Leitura do Eclesiástico. Deus honra o pai nos filhos e confirma sobre eles a autoridade da mãe. Quem honra o seu pai alcança o perdão dos pecados, evita cometê-los e será ouvido na oração cotidiana. Quem respeita a sua mãe é como alguém que ajunta tesouros. Quem honra o seu pai terá alegria com seus filhos, e no dia em que orar será atendido. Quem respeita seu pai terá vida longa, e quem obedece ao pai é consolo de sua mãe. Meu filho, ampara teu pai na velhice. Não lhe cause desgosto enquanto ele vive. Mesmo que ele esteja perdendo a lucidez, procure ser compreensivo com ele. Não humilhe em nenhum dos dias de sua vida. A caridade feita a teu pai não será esquecida, mas servirá para reparar os teus pecados. Na justiça será para tua edificação. Palavra do Senhor. Graças a Deus.